Let me take a selfie. Fala aí galera, beleza? Quem fala é o Totoque. Galera, estamos aqui em mais um vídeo pra vocês aqui no Minecraft, pra estar trazendo um desafio feito por vocês, inscritos aqui do canal. E o desafio de hoje é como tá construindo uma casa média em um tempo de 10 minutos. Galera, então eu já tô aqui com umas ferramentas, claro, porque ninguém começa uma obra sem uma ferramentinha básica. Eita, ele tá pegando fogo. Mas galera, é o seguinte, então já deixa seu like aí pra mim estar sabendo se vocês vão curtir essa série. Porque se curtirem, já deixa o desafio aí no comentário. Comenta os desafios mais difíceis. Não que esse seja muito difícil, né? Mas o desafio que dá pra fazer, beleza? Então galera, bora lá começar. Bom, já tô aqui com a picareta, um machado e uma pá, caso eu precisar. Então, 3, 2, 1. Põe o cronômetro na tela aí e bora lá. Então deixa eu pegar aqui já as madeiras pra tá começando aqui, galera. Eita, deu uma travadinha bem básica aqui, mas beleza. Bom, já nasci num local aqui muito bom já pra tá construindo nossa casa. Então eu vou precisar já de muito madeira. E uma casa média, o que seria uma casa média? Casa média seria uma casa não tão grande, também não tão pequena, galera. Eu não sei se vai dar pra me fazer uma decoração tão da hora, mas espero que vocês gostem. Então bora aqui já pegar mais madeira. Acho que um pack já dá já. Beleza. Eu tô jogando aqui no Pacífico pra os bichos não virem aqui me pegar. Então beleza, eu acho que 29 já vamos craftar aqui. E já vamos dar início à nossa obra. Então deixa eu pegar mais essa parte aqui. Beleza, beleza pessoal. Então vamos craftar aqui tudo, viu? Beleza, deu um pack. Bom, agora achar um local. Local bem daorinha aqui pra nós tá fazendo. Deixa eu ver um local daqui de cima, dá pra ver melhor a vista, né? Então deixa eu ver aqui. Velho, ali onde tá aquelas ovelhas, acho que aqui, ó, seria o local ideal pra nós estar fazendo nossa casa. Tipo, fechando essa parte aqui, acho que ficaria da hora. Então deixa eu fechar aqui, ó, tirar essas plantações. Vou precisar do que agora? Vou precisar de pedra. Então eu cavei um buraco bem aqui na frente. Deixa eu ver se eu acho ele ainda. É bem aqui, ó. Dá pra pegar umas pedrinhas aqui, ó. Então fechei dois aqui. Fechei com três. Beleza aqui. Então deixa eu pegar aqui umas pedras aqui pra tá colocando como piso, pessoal. Eu sei que é meio antigo, mas vão tá usando pedra. Quem nunca usou pedra na sua construção? Então galera, já deixa o like aí, lembrando o like aí pra fortalecer aí na série aqui do nosso canal. Então deixa eu pegar mais um pouquinho de pedra. Vou precisar de bastante pedra, eu acho, pra tá fechando aquele... Opa! Não sei que nem que minério que é esse aqui, galera. Tô jogando no... com uma textura... Que nem eu me conheço. Mas deixa eu estar pegando aqui só pra ver. Minério de ferro. Nossa, já chamo ferro aqui, velho. Vamos estar pegando esses ferrinhos aqui. Bom, tá pegando esse ferro. E, velho, o tempo tá passando. Deixa eu ver aqui. Beleza. Pegando mais pedra, mais pedra, mais pedra. Beleza. Será que já tá bom, pessoal? Será que já tá bom? Só deixa eu pegar esse tantinho que falta aqui. Beleza, estamos com 47. Acho que já tá muito bom fazer uma... Opa! Fazer uma casa com... Com o que diz? Pera aí. Caramba, tem que usar a minha mesmo. Eu acho que nós vamos precisar de mais madeira. Mas eu acho que já tá bom fazer uma casa com tamanho de 47 blocos. Então, mano, aqui seria o lugar ideal, pessoal. Seria o lugar ideal. Vamos tirar esses matagal feio aqui. Beleza. Ó, vamos marcar aqui, ó, no tamanho da nossa casa. Então vamos começar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos fazer uma casa de 6, 7, 8, 9, 10. Opa, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 1, 2, 3. Aí mete uma porta. 4, 1, 2, 3, 4. Aí aqui como sala, pessoal, já fica bem daorinha já. Bem suave. Bem relax. Bom, beleza. Aqui vamos tirar esses matagal, que esses matagal atrapalham pra nada. Lembrando que o tempo tá correndo, né, velho? Não posso perder muito tempo. Então, pegar a pá aqui, ó. Por isso que eu já pedi a pazinha aqui já pra tá pondo aqui o chão da casa. Lembrando que não é uma casa tão grande. Então, pessoal, lembrando que é 10 minutos, velho. 10 minutos não dá pra nada. Tipo, 10 minutos é bastante tempo, tá ligado? Pra algumas coisas.
É tempo demorado quando você quer esperar, beleza? Só que pra construção, velho, o negócio não dá pra nada. Dá pra nada mesmo. Então deixa eu tirar aqui. Só comenta o que tá achando dessa série aqui. Porque o seu comentário, mano, me ajuda muito, sempre me fortalece saber o que vocês precisam, tá ligado? Então, preciso que vocês comentem, necessito disso. Então deixa eu colocar aqui o bloco. Colocando todos os bloquinhos aqui. Acho que eu vou precisar de mais. Sai pra lá, ovelha. Beleza. Colocando os blocão. É, vou precisar de mais. Então acho que vamos descer aqui pra baixo, mano. Aqui, ó, pegando só o resto que falta aqui dos blocos. Falta bem pouco mesmo. Mano, eu não sei quanto tempo que eu... de gravação já tá já. Mas beleza, vamos lá. Deixa eu subir aqui, acho que já tá bom. Deixa eu ver. Mano, eu me perco com essa craft table, mano. Deixa eu ver. Beleza. Acho que conseguimos, pessoal. Conseguimos certinho, deu aqui. Fechar aqui a parte de trás. Mano, vou precisar de mais madeira. 2, 3. Casa de 3 alturas, será que fica bom já? Beleza. Só o que é casa mediana? Casa mediana não é tão grande assim. Não é não uma casa, aquela casa, meu Deus do céu. Mas nos próximos desafios, dá pra nós fazer uma casa, aquelas casas show, com uma decoração da hora. Só que eu vou precisar de bastante tempo, tá ligado? Vou precisar de um tempo, vamos ver, um tempo que der, né, pessoal? Senão não adianta também eu fazer um negócio que vocês mandam pedir fazer um negócio que não deu tempo, tá ligado? Um negócio impossível, vamos dizer, de fazer. Então, deixa eu fazer aqui. Tem que pegar a areia, fazer a janela. Mano, bom que eu nasci no lugar... Eita, precisa de mais madeira. Bom que eu já nasci num lugar perto de bastante ovelha. Dá pra fazer uma caminha da hora, beleza? Então, beleza. Deixa eu fazer aqui uma craft table. Eu esqueci a minha ali, então beleza. Aqui craft table, beleza. Com uma porta, né? Opa. Eita, veio 3 portas. Mas ok. Bom, pessoal, colocamos a portinha aqui. Ok, nossa, a casa ficou bonitinha. Favorável e tranquilo. Bom, fazer umas janelas assim, ó. Negócio bem bonitinho. Fazer umas janelas assim, ó. Janela de 2, ó. Eu costumo usar bastante na minha construção. Então esse lado aqui tá ok. Já a janela de 2. Aí você vem aqui. Mete um desse. Um desse, ok. Mano, preciso de mais pedra. Preciso de mais pedra. Então deixa eu pegar aqui a areia. Precisa de bastante areia. Fazer o que? A janela da casa. Então deixa eu pegar aqui mais um pouquinho de areia. Beleza, pessoal, não sei quanto está de tempo aí. Espero que dê, mano, espero que dê pra fazer um negócio da hora. Preciso de mais pedra. Então deixa eu pegar um pouco de pedra aqui. Beleza. Peraí. 9. Véi, bem que essa picareta também não tá tão aquela. Devia ter fazendo picareta de ferro. Mas o negócio tem que ser muito difícil, tá ligado? Pra dar um ânimo pra vocês. Espero que dê pra cumprir nosso desafio, que é, já é like, né, pessoal? É like já no começo do vídeo. E bora lá. Aqui, ó. Nossa casa já tá bonita, mano. Tá linda demais já. Mano, acho que eu vou ter que subir mais um de altura na casa aqui. Então, vou precisar do quê? Fazer aqui já. Se eu lembrar como faz, né, mano? Ah, beleza. Consegui. Deixa eu ver. Pôr um pouquinho de madeira. E pôr as areias. Beleza. Já deu uma iluminação aqui na casa já. Beleza. Nossa, vou precisar de mais madeira. Galera, espero que... Nem sei quanto tá de tempo, de minuto de vídeo. Mas espero que já dá já. Não sei se passou dos 10 minutos. Eu esqueci de ligar aqui o cronômetro pra ver, mas bora lá, pessoal. Bora lá. Que não podemos desistir, né? Mano, já deve estar minuto pra caramba. 8 minutos já deve ser de vídeo já. Mas bora lá. Eita, faltou uma. Mano, já tô me atrapalhando demais, velho. Então deixa eu pôr aqui. Beleza. Nossa, já acabou mesmo. Meu Deus do céu. Meu Deus, tô perdido, velho. Tô perdido. Então deixa eu pegar mais madeira aqui. O negócio tem que ser muito rápido, velho. Um desespero.
Galera, não vai dar pra mim fazer a decoração da casa. Infelizmente, não vai dar. Por causa dos tempos. Mas espero que vocês gostem, mano. Espero que vocês gostem. Me manda mais desafio, tá ligado? Então deixa eu pegar aqui mais madeirinha. Mais madeirinha. Vem madeira, vem madeira. Eu devia ter instalado aquele mod lá que você quebra, tá ligado? A primeira madeira da árvore e desce todas. Já era. Era muito easy assim. Mas o negócio tem que ficar difícil, tá ligado? Eu gosto de negócio treta. Então bora lá, bora lá. Aqui já tá de madeira. O bom é que eu já pus no Pacífico. E não sinto fome. Mas, mano, bora lá, bora lá. Então, deixa eu estar colocando aqui. Mano, essa parte aqui que é mais treta, que demora pra caramba. Essas... Opa. Vai, mano, me ajuda, Bowser. Galera, nossa, mano, me atrapalha com isso, mano. Demais, velho, sério. Então, deixa eu pôr aqui. Eita, velho. Eita, mano. Beleza, se fosse até no console ia ser mais fácil, no Minecraft do console. Beleza. Galera, tá ok aqui nossa casa, mas só falta pôr esse vidro aqui. A parte de cima eu vou deixar sem. Mas pessoal, viu que já deu? Ficou uma casa bem daorinha. Então vou finalizando o vídeo por aqui. Deixa eu mostrar aqui do lado de fora pra vocês verem. Vocês estão vendo? Mano, essa é a casa mediana. Vamos dizer que é mediana. Ficou uma casa bonita, pessoal. Ficou uma casa muito da hora. Só faltou pôr um vidro ali na parte de trás. Mas não sei quanto de tempo tá. Então, pra ficar, eu não sei mesmo quanto tempo tá. Mas eu espero que seja dentro de 10 minutos na edição. Eu vou ver, galera. Então, desculpa se eu não consegui cumprir o desafio. Mas foi uma casa bem rápida mesmo de estar construindo. Olha que da hora. E, galera... Ficou muito show, velho. Ficou muito show nossa casa aqui de início do jogo. Eu não sei se ficou daorinha assim essa parte de fora aqui. Espero que deu pra gostar. Dava pra nós ter subido mais um aqui, ó. Pôr num bloco aqui, ó. Tipo, de fazer dessa altura aqui, ó. Ficasse dois vidros aqui. Ia ficar mais daorinha, não sei. Vai de gosto, tá ligado? Mas ficou bem bonita, pessoal. Uma casa muito simples. E pra, tipo, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Pra ficar um negócio bem da hora. Dava pra vocês fazer o quê? Tipo, deixa eu ver aqui, peraí. Peraí. Beleza, ó. Então, coloca aqui, ó. Faz dois baúzinhos, ó. Joga pra cá. E um de cada lado. Da cama. Faz mais dois, ó. Deixa eu terminar aqui, peraí. Opa. Eu acho que não vai dar. É, não vai dar. Só aí, você fazia mais um, ó. Põe mais um aqui, ó. Põe mais dois. Vai de gosto, pessoal. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Essa aqui é a nossa casinha bem simples. Muito simples mesmo. Então... Já deixa seu like aí se gostou. Se não for inscrito, pessoal, se inscreve no canal que eu tô acompanhando novos vídeos aqui de Minecraft. Espero que vocês gostem. Comentem aí um desafio muito foda aí pra nós estar cumprindo, beleza? Então é isso, vou finalizando por aqui. Deixa seu like, falou!